Educação à distância, mudando realidades. Oi, tudo bem? Eu sou a professora Maraí Rodrigues e vou estar trabalhando com vocês a disciplina de gestão da qualidade, tá certo? Então, vim aqui hoje para a gente se conhecer, eu vim me apresentar e mostrar para vocês também os conteúdos que nós vamos trabalhar agora com essa disciplina. Vamos lá? Como eu disse para vocês, o meu nome é Maraí Rodrigues, eu sou professora docente aqui do IFRO, eu sou formada em administração, com mestrado em administração, mas também sou licenciada em ciências, então eu sou professora mesmo, tá? Espero que vocês gostem do meu trabalho e que a gente possa tranquilamente seguir o conteúdo da disciplina, né? E fico muito feliz em estar aqui novamente com vocês. Vamos lá, vamos em frente. O conteúdo que nós vamos trabalhar é o seguinte: nós vamos ver um pouquinho do histórico da qualidade, né, os conceitos, a organização da qualidade, programas de melhoria da qualidade, certificações, sistema de gestão pela qualidade total, o que é a filosofia 5S, o ciclo do PDCA, as ferramentas da qualidade como um todo. Vamos falar também muito em produtividade, padronização e normatização. Parece bastante coisa, mas vocês vão ver que naturalmente nós vamos dar continuidade no material, na sequência das aulas, vocês nem vão perceber, tá? É um assunto muito gostoso da gente trabalhar, porque fala bem assim do jeitão que a empresa funciona, da sua filosofia, da sua preocupação com a qualidade, tá certo? Vamos ver como é que vai ficar dividido o conteúdo nas unidades. Bem, na primeira unidade, nós vamos trabalhar... eu vou falar aqui sobre os objetivos gerais da disciplina. Nós vamos aplicar esses conceitos da área de gestão da qualidade para que a gente possa fazer produtos, né, e elaborar serviços num ambiente organizacional voltado para a excelência da qualidade das organizações, tá? Os conteúdos que a gente vai trabalhar vão estar divididos da seguinte forma. Na unidade 1, nós vamos trabalhar o conceito, a evolução histórica, a concepção estratégica da qualidade. Na unidade 2, nós já vamos falar sobre melhoria contínua e as ferramentas da qualidade. Claro que não são todas elas, mas nós vamos falar as mais conhecidas, as mais importantes, as mais utilizadas, tá certo? Na unidade 3, nós vamos falar sobre as normas da qualidade e alguns outros sistemas de gestão. Na sequência, vem a nossa avaliação regular, tá certo? Então, nós vamos ter uma unidade de revisão, onde a gente vai rever tudo, né? O histórico, os conceitos, todos os conteúdos que foram trabalhados ao longo dessa disciplina, tá certo? Bem... vocês sabem que a gente também precisa avaliar o aprendizado de vocês, certo? Então, nós preparamos duas atividades de percurso. A primeira atividade percurso é uma tarefa e ela vale 50 pontos, tá? A segunda atividade de percurso é um fórum que também vale 50 pontos. Mais adiante, nós vamos dar maiores orientações para vocês sobre essas atividades. Não se preocupem que vai correr tudo normalmente, tá certo? E aí, na continuidade, nós vamos fazer a nossa avaliação regular, que é no final da disciplina, valendo 100 pontos, né? Caso alguém fique de recuperação, a avaliação de recuperação também vale 100 pontos, tá? E a gente não quer que aconteça, mas se alguém for para fazer o exame final, né? E não alcançar a média, no caso, né? Vai também ter direito e a média para aprovação é 60, tá certo? Então, minha gente, é isso. A nossa disciplina vai fluir tranquilamente. Fiquem tranquilos. Entre em contato com a gente pelo AVA, se precisar, tá certo? Ou então fale com o professor mediador que ele repassa para a gente todas as dúvidas e as orientações que vocês precisarem, tá certo? Boa aula, até lá. Sucesso para vocês.
Educação à distância, mudando realidades.